Para mim, arte é o infinito. Para mim, arte é vida. Música é arte. Futebol é arte. Então, olha, para mim, arte é uma coisa indispensável na nossa vida e ajuda-nos, bué. Tipo, opa, arte é arte. A arte para mim é a capacidade que cada um de nós tem para ser algo, seja bom ou mau, a arte é tudo o que nós quisermos, seja a pintar, cantar, tocar algum instrumento ou até mesmo fazer os mais simples comidos com a boca, como por exemplo. Isto é arte, como o beatbox. Mas a arte não é só isto, também podemos englobar no complexo desportivo, seja no futebol, no surf, ou até mesmo no ciclismo, neste caso em BMX. A arte é uma grande expressão. A arte para mim é a ciência da liberdade. Arte é tudo o que alimenta a alma. Искусство – это магия. Серце – це джерело життя. Art is our planet Earth, but only with letter E and letter T at the end. For me, art is a personal form of expression. Para mí, arte es muchos colores, pinturas, colores brillantes, formas extrañas. Kunst ist ein Faltum. Für mich sind Dinge ohne Ende verrückt. Für mich ist es verrückt, keinen Einfluss zu haben. Für mich ist es verrückt, auf einem hohen Gebäude zu stehen. Kunst, wenn das Unkonventionelle mit dem Wahnsinn einen Sinn ergibt. Per me l'arte è fotografare. Per me l'arte è stupire. O que significa arte? Para mim, no meu pensar, arte somos nós. Porque Deus fez nós como arte, para compartilhar esse mundo. Alegria, amor, satisfação de viver nesse paraíso chamado arte. A arte é o bem-estar dos nossos clientes.